Isso aqui é para vocês terem uma ideia, ó. EcoFlow, 17%. Usamos ela sexta, sábado e hoje. 3 dias usando essa bicha aqui, ligando lâmpada. Todo mundo usou o carregador, todo mundo usou a parte de carregamento, os carregamentos USB aqui. Eu só usei o USB e a entrada 12 volts, que é essa aqui. Cara, 17% ainda. Deu uma carregadinha no painel solar, pouca coisa. Mas essa aqui é a EcoFlow River 2 Max com 512, se eu não me engano, é 512 de capacidade. Tá aí, ó. 3 dias acampado e ainda sobrou carga. Top de linha.